Então aqui galera, vocês acompanharam um pouquinho da aplicação, o material aqui é o da UTAC, material é anti-bolha, né? Bem simples aí de estar aplicando, vocês acompanharam que é muito fácil. Esse veículo ainda é repintado, até correu um risco de estar adesivando dessa forma assim, né? Levantando ele, mas como ele é reposicionável, a cola dele é bem fraca, né galera? Então dá para fazer tranquilamente. Eu não sei ao certo o nome dessa cor, depois que olhar no catálogo ali, esse veículo. Aqui ó, é de outra empresa, né? Eu tô fazendo só a aplicação. Uma comunicação visual, fazendo a aplicação. Aqui o capô, depois vai o recorte, né? Em cima daquele capô ali. Vai o recorte na lateral, recorte na outra lateral. E na traseirinha, só o recorte. Coisa bem simples. O material tá todo aqui. Bem simplesinho. Aqui um acabamento. Agora é só cortar. O material já tá todo esticadinho. Respatulei, né, para não ter aquele perigo de estar criando bolha. Aqui, ó. Vocês acompanharam que eu puxei o material aqui, ó. Quando toca o calor, ele acaba abraçando a peça, ó. Agora aqui na que é só cortar. Bem facinho. Ó, todo esticadinho, sem ruga nenhuma. Bem simples. Ó, mesma coisa aqui desse lado, ó. Que eu vou mostrar com o soprador aqui, ó. Ó, quando eu levanto a peça aqui, ó, ele tá repuxado, ó. Ó, vou passar o soprador, ó, ele nem mexe, isso, ó. E daí eu carquei, já esquentei, agora eu vou fazer só o cortezinho no canto aqui, daqui pra cá ele fica a ponta bem arredondada, não fica aquela ponta cheia de vinco, né, toda torta, levantando, aparecendo a ponta, porque eu já levei ele lá embaixo, galera, ó, já derreti ele aqui, então agora aqui é bem simples, só vou estar fazendo o acabamento. Lá fora tem outra, uma Fiorino, que eu vou estar fazendo também a aplicação. Vou usar material da Avery, vermelho da Avery. Vou usar impressão também, digital, metade da Fiorino. Vou estar mostrando para vocês. Vou finalizar agora essa aqui, colocar os recortes. Depois em seguida eu vou colocar a Fiorino para dentro e vou começar a aplicar, beleza? Então se você tiver alguma dúvida, deixa aqui no comentário que eu vou estar respondendo. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, aciona o sininho. Eu tô postando vídeo aí diariamente, né? Diariamente não, mas toda semana tentando botar um, dois, três vídeos aí para vocês com dicas, com trabalhos aqui da loja. Isso eu deixei o capô rolando aqui para vocês acompanhar como eu faço a aplicação quando o material é antibolha. Quando o material ele não é antibolha, daí eu venho espatulando, né? Mas como aqui é antibolha, é muito simples mesmo, fácil trabalhar. Ele vai no teto também. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. No próximo vídeo, como eu falei, vou mostrar esse carro finalizado, vou mostrar também um pouco da Fiorino. Então continue acompanhando aí. É isso aí, galera. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!